Olá pessoal, tudo bem? Boa noite. Como vocês todas, né, estão aí nessa segunda-feira maravilhosa, né? A gente trazendo mais um momento importante da segunda do serviço social. Esse que é um evento que eu espero que já esteja aí na agenda de vocês, porque praticamente, né, tanto eu quanto a professora Aline, quanto o professor Tiago, a gente já tem esse compromisso, né, aqui das segundas-feiras, às vezes às 9, às vezes às 10. A gente está aqui com vocês e hoje eu fui o sortudo, né, por estar aí dando uma condução, né, no evento a respeito da política social e, logicamente, em um dia tão importante para o mundo, que é o Dia da Mulher, né? Então não tem como a gente iniciar, né, antes de iniciar essa aula, fazer uma saudação muito importante a todas as mulheres, né, aguerridas, que com certeza aí no Brasil, que infelizmente tanto mata, né, mulheres cis, mulheres trans, a gente vê o quanto que cada uma é muito guerreira, são resistentes, né, e de fato, né, aí tem muito, né, a conquistar de cidadania, porque infelizmente estamos num contexto de desigualdade muito forte, mas a gente há de mudar aí esse cenário, tenho total certeza disso. Porque é isso que a gente está fazendo aqui em diversos espaços, né? Seja esse o espaço da academia, seja o espaço da militância, seja o espaço, né, aqui da aula, por que não? A aula também é um espaço político, seja na preparação para a residência, seja na preparação para o concurso público. Então, antes de mais nada, né, a gente precisa muito agradecer e que a gente consiga cada vez mais ter, né, uma sociedade que a gente consiga atingir aí essa igualdade, essa democracia de fato, né? Tudo bem? Então, minhas saudações especiais para todas as minhas alunas, tá? Vamos aqui iniciar. Estou vendo aqui que vocês, né, estão online aqui conversando comigo, então quero dar boa noite para Angélica, para a Aliette, tá? Para Maria Gleide, para Rosângela, Darliane, né? Lúcia, boa noite. Márcia, tá? Boa noite, meu bem. Silvânia, boa noite. Tânia, Fran, por favor. Elisete, nem começou direito, já quero dar 1.000 likes. Por favor, dê, porque a gente. Isso aqui nos dá um gás, assim, né? Vocês são muito importantes aqui na participação, mas a gente sabe que quando o vídeo engaja, mais visibilidade o conteúdo vai ter, então muita gente vai ter também acesso a isso. E a gente está aqui, né, com o nosso compromisso, desde enquanto docentes, mas também, né, aí na perspectiva, né, enquanto assistente social. Logicamente, trazendo conteúdo político importante, uma perspectiva histórica e crítica, e principalmente de qualidade. E lógico, vocês estão comigo, né? É sempre muito prazeroso estar com vocês aqui. Então vamos lá, pessoal. Márcio, boa noite, acabou de chegar. Fernanda, meu bem, boa noite, tá? Vamos aqui, pessoal. O material já está disponível aí para vocês. Fiz um material que é um resumo, lógico. A gente tem aqui um grande desafio, que é trazer uma matéria tão densa, né? Uma parte da matéria, uma parte da discussão falando aí sobre a perspectiva da política social. E aí eu decidi fazer esse meio termo, em resgatar um pouco que a professora Aline e o professor Tiago Basso já haviam tratados, tá? Enquanto esse, né, essa política social começando do zero, esse aprendizado. E aí eu vou tratar um pouquinho de como que se dá a política social no Brasil, em especial nessa perspectiva da Constituição Federal, perfeito? De antemão, o material que eu preparei para vocês tá do jeito que vocês gostam. Tem material, né? Tem questões aí para concurso, tem para residência e também tem aí o referencial bibliográfico que foi feito bem pensando para vocês se aprofundarem, logicamente, aí na nossa discussão de hoje. A gente tem 1 hora aí, 1 hora e 15 para fazer essa discussão, mas é muito importante que a gente, né, tente aqui ver os principais pontos que, lógico, podem colaborar aí no nosso aprendizado, na nossa formação, tudo bem? Então, de olho na tela, vamos de política social no Brasil, nesse período da Constituição Federal de 1988, e, logicamente, por ser hoje o Dia das Mulheres, por ser uma aula mais que especial, né, eu quero aqui citar Rosa Luxemburgo, tão importante para a gente essa filósofa, e traz para a gente uma mensagem muito oportuna, não somente para o dia de hoje, até porque o Dia da Mulher não pode ser só considerado hoje, tem que ser considerado de forma permanente, tá? E traz para a gente, principalmente, uma lembrança, tá? Uma lembrança política e um patamar de resistência. Por um mundo onde sejamos socialmente iguais, tá? Humanamente diferentes e totalmente livres, né? Não só essa liberdade de ir e vir, mas uma liberdade, né, enquanto um ser social,
que produz e reproduz aí uma diversidade de conhecimentos, que sejamos sim e que possamos lutar cada vez mais por um tipo de realidade onde a igualdade exista, né, e não apenas, né, esse viés que a gente precisa, lógico, numa sociedade tão injusta, nós precisamos sim entender da equidade, mas que a gente possa aí ter por fim uma sociedade igual, humanamente diferentes, porque, gente, o que é que vale a pena se a gente não é totalmente diferente? Isso é muito importante. Viva a diversidade, isso é elementar, somos diferentes. E isso é o que nos faz, né, nessa pluralidade aí, ter tanto diversidade, uma diversidade que evolui aí a própria humanidade, tá? E totalmente livres, né? Esse, enquanto assento social, a gente fala muito sobre o aspecto da liberdade, e essa liberdade ela precisa ser constituída nas nossas relações. E não mais em um sistema, né, social e político, logicamente construído de uma perspectiva histórica, que nos aprisiona, né, que nos impossibilita de sermos quem queremos ser, tá? Que não nos dar escolha. E é bem interessante essa frase da Rosa Luxemburgo, porque traz muito o que nós precisamos pensar neste momento, tá? Sobre essa perspectiva de entender aí como se construiu uma política social que tem como característica, sim, é trazer aí uma mediação, né, com relação a segmentos que estão aí vulneráveis, né, ou violados, conforme a gente pode ver aqui, tudo bem? Então vamos de uma pequena, né, resumo aí do que aconteceu, perfeito? Com base no que a professora, né, a Aline ela já tratou verbalmente, o professor Thiago também, e vamos entender que todo esse debate sobre política social tem como uma semente, né, aí a própria perspectiva de entendermos a questão social que nos é tão cara, né? Para o serviço social, eu acredito que para todas as correntes que se pensam políticas e que têm uma intervenção tão política. Então, essa discussão tem muito a ver justamente nesse período da Revolução Industrial, aí no limiar do século XVIII, século XIX, e a emergência e desenvolvimento do sistema capitalista, que, como diversos autores, aí eu posso, né, trazer aí, por exemplo, o professor José Paulo Neto, vai desmembrar esse capitalismo em diversas, né, sequências, né, o capitalismo monopolista, por exemplo, financeiro. Nós temos a emergência da classe trabalhadora, tá, que a gente vai interpretar por uma perspectiva marxista como o proletariado, aqueles que não detêm, né, dos meios de produção, mas que sofrem automaticamente com toda essa sequela que é do sistema capitalista, como a própria questão social. E a gente tem essa pauperização dessa grande, né, público que são a classe trabalhadora, né? E a gente pode pensar de classes sociais, classe média, classe baixa, classe alta. Mas mesmo assim, interpretando essa história em um país que é tão desigual e que nós somos, né, nós respondemos por uma história de colonização, nos tem sim muitos desafios, tá? Porque a nossa história política já é a história da exploração. Então, o capitalismo, quando vem aqui, logicamente vem num contexto ainda de maior exploração sobre uma história já muito explorada. Vamos perceber aí como foi, né, a nossa relação com Portugal e com qualquer outros países que aqui nos tomaram tantos ouros, tantas riquezas, né, e que o nosso, né, e aí eu me lembro muito da discussão de Boris Fausto, toda a história, nos relembra sobre essa dimensão da gente entender a história do Brasil como a história da violação, né, da violência, uma história que perpetua até hoje quando a gente vê uma sequela do que aconteceu, né, somado aí, além desse debate sobre o sistema capitalista, esse debate de um país colonizado, tudo bem? Mas eu quero aqui me apoiar em Robert Castell, que ele vai trazer para a gente, saltou um. Eu vejo que até quando eu iniciei no serviço social foi muito importante, né? Eu entender um pouco mais de Robert Castell, que ele vai trazer um tipo de citação que também é muito importante para entender a questão social. E é justamente aqui. Robert Castell, então, aponta a questão social, que é muito importante para a gente, né, nesse momento, como explicando de tal forma, foi explicitamente nomeada como tal, a própria questão social, pela primeira vez nos anos de 1830, ou seja, aí no limiar do século XIX, ó, participando aqui da própria perspectiva de entender a Revolução Industrial e as sequelas, né, da própria Revolução Industrial. Então, suscitada pela tomada de consciência das condições de existência das populações, que são ao mesmo tempo os agentes, as vítimas da Revolução Industrial. É interessante observar, porque ele não dá uma característica passiva
né, para as pessoas que então são vítimas desse processo da industrialização, lógico, do desenvolvimento do capitalismo. É a questão do pauperismo, momento essencial aquele que apareceu ser quase total o divórcio entre a ordem jurídico-política, fundada sobre o reconhecimento de direitos cidadãos, e uma ordem econômica que acarreta uma miséria e uma desmoralização de massa. Por que que eu resgato aqui o debate de Robert Castells sobre questão social para entender essa perspectiva da política social? Porque dá para pensar que até hoje a gente vivencia, né, esse Estado neoliberal e uma perspectiva de Estado social que quer a todo momento tentar dialogar de uma maneira um pouco mais igual, né, uma perspectiva de diferenças, de desigualdades. E a gente entende que, pelo menos se a gente fizer o recorte no século XX, nós temos uma elite muito forte que comanda, né, se não é a resistência de grande parte da população, mas que comanda a forma como se opera grande parte das políticas públicas e da própria legislação. Isso fica muito nítido quando a gente pensa, e eu vou dar aqui só um recorte na perspectiva das políticas voltadas para criança e adolescente no início do século passado, né? Aquele debate, a gente tinha que entender quem era o menor da época e o quanto que foi muita resistência e muita luta, muita organização e, lógico, somado a uma redemocratização, que a gente tem, por exemplo, hoje o Estatuto da Criança e Adolescente, que mesmo uma perspectiva mais justa, né, em termos de igualdade entre criança e adolescente, sem fazer assepsia de anteriormente, que o menor então era visto, né, como aquele menor que causava um problema, enfim, o menor pobre, esse é o problemático, entre aspas, que eu não acho esse termo politicamente correto, mas essas instituições, essa legislação voltava-se para ele. Né? E a gente tinha aí uma série de outras regulamentações que não passavam, então, não era pensado para uma população rica, porque ela era elite e ela pensava para ela, para se defender. Isso é muito interessante pensar nessa perspectiva das relações, inclusive, da própria Constituição da política social. É interessante que aqui eu me apoiei muito para a aula de hoje no artigo Ai, me fugiu a mente, eu acho que é Piano, tá? De Piano, que vai falar justamente desse desenvolvimento da política social. E é interessante observar que, nesse momento, há dois tipos de estados que ficam muito tensionados ao decorrer aí do século XIX e século XX. De acordo com a autora, são praticamente dois: o estado liberal, né, e o estado social. Cabe entender que, então, o liberalismo, ele já é algo, né, já é uma corrente política que defende essa ausência do Estado na sua responsabilidade, ainda aí no início do século XX, né? Quando hoje em dia nós falamos de neoliberalismo, nós estamos atualizando esse liberalismo ao nosso tempo, que vem aí com outras discussões a respeito dessa desresponsabilização estatal. Então, o Estado liberal, ele tem aí justamente uma perspectiva de que esse indivíduo, né, busque o seu próprio interesse econômico, que proporcionando bem-estar coletivo, predomina a liberdade e a competitividade, naturaliza a miséria e mantém o Estado mínimo, tá? Ou seja, um papel neutro, um Estado que então não vai atuar nessas desigualdades sociais. Agora eu penso, pessoal, como que na Constituição Federal, que é a sociedade que financia, né, as políticas públicas a partir dos impostos, né, dos fundos públicos. Já pensou se a gente tivesse um Estado, que a gente já critica a participação dele, que não se responsabilizasse, né, do jeito que se responsabiliza? Imagine que a gente ainda está criticando esse Estado que se responsabiliza pouco. E isso ainda foi uma conquista, tá? Se a gente pensar aí na Constituição Federal de 88. Imagine se a gente continuasse sem a defesa dessa Constituição, que coloca a responsabilidade para o Estado na condução, inclusive na intervenção dessa realidade. Imagina o quanto que a gente não teria mais problemas. Lógico, entender isso não é ficar nessa balela aí de então vamos se contentar com isso. A gente quer mais, porque esse Estado precisa sim intervir em um tipo de sistema que promove, sim, eu falo do sistema capitalista, que promove as desigualdades, tá? A gente percebe isso, olha os dados discutidos aí sobre a miséria no Brasil.
O Brasil retornou ainda para um dos países em que se passa fome. A gente tinha saído. E não quer dizer, né, e aí numa análise de partidos que conduziram o Brasil, não quer dizer que esse período do PT seja totalmente ovacionado, tá? Ele melhorou sim muitas condições, mas também trouxe algumas precarizações para as partes mais populares, sim. Porém, abriu-se um pouco mais para uma discussão um pouco mais democrática. A gente tem também críticas com relação a ele. Agora, não dá para o Estado se ausentar, como essa discussão que a gente vê, por exemplo, hoje sobre o auxílio emergencial, né? Cada vez mais exíguo, seletivo. Isso tem totalmente a ver, que é o tema da nossa próxima aula, que a gente vai estudar neoliberalismo política social, dessa forma de conduzir um Estado que se desresponsabiliza atualmente. Bem, se existe então esse Estado liberal, que é esse Estado mínimo, tá? Nós temos o Estado social, que de acordo, inclusive, de Piana, lendo aí Elaine Bering e Ivanette Pochetti, assim como a Puchara Pereira, traz algo importante, tá? Fala assim: em uma nova visão de Estado, pressionado por mudanças, ou seja, as próprias lutas das classes sociais é que movimentam esse Estado a pensar. E é interessante observar porque minha primeira especialização foi em políticas públicas, né? Estado, governo e políticas públicas. E a gente analisa a política pública, um dos vieses é como se fosse uma arena, tá? Então, quando se vai para uma ampliação, se deseja uma ampliação, né, das políticas sociais, que determinado tema entra na agenda de governo, a gente está falando de uma arena política e é uma arena de disputas, tá? Nós temos então uma parcela que vai entender que aquilo é desnecessário. Outra parcela vai entender que é necessário. Então é importante a gente procurar, em termos de formulação de políticas públicas, numa perspectiva de um Estado, né, participativo, ou seja, de um Estado que pense mais pelo bem-estar social, que traga, né, pautas em que ele se responsabilize dessa discrepância que é hoje em dia. Por exemplo, vou trazer o dado de hoje, aqui hoje é o Dia das Mulheres, né, o Dia Internacional das Mulheres. Olha a perspectiva do feminicídio, as mulheres morrem por serem mulheres, tá? A gente pode pensar também na perspectiva do ganho, né, da remuneração, da perspectiva do acesso à educação. Tudo isso na perspectiva de recorte de gênero, o Estado precisa sim fortalecer numa perspectiva de equidade, né, ou seja, entender essa realidade como forma desigual e apoiar mais as pessoas que necessitam de apoio para, enfim, a gente conseguir essa igualdade. Que numa realidade tão desigual vai necessitar de um Estado mais atuante, sim, entendeu? E a gente então vive nessa perspectiva entre, né, uma ideologia liberal, hoje em dia neoliberal, e também essa luta promovida por grande parcela da população, principalmente pela classe trabalhadora, de um Estado mais participativo, né, que aqui a autora fala de Estado social. Então o velho liberalismo foi ceder espaço a um liberalismo mais social, incorporando orientações social-democratas em um novo contexto socioeconômico e também de lutas de classe, possibilitando uma visão e, consequentemente, investimentos em políticas sociais. No entanto, tem uma observação elementar para a gente, né? Ambos, tanto o Estado liberal quanto o Estado social, terão pontos em comum que é o quê? Reconhecimento dos direitos sociais sem prejudicar os fundamentos do capitalismo. Isso porque não houve ruptura radical entre o Estado liberal do século XIX e o Estado social capitalista do século XX. E aí é um debate que eu tenho certeza que a maioria de nós já tivemos nas nossas aulas sobre política social ou política pública, né? Como que podemos, né, enquanto uma política, né, nesse Estado, da forma como ele é organizado, a partir de determinados, né, valores, né, visões de quem compõe, né, aí os nossos governos, por exemplo, né, que movimenta também esses governos. Como que a gente pode trazer um Estado mais participativo se ainda nós temos uma moralidade, né, muito centrada numa elite que acaba comandando aí a condução do próprio Estado, tá? Porque se a gente pode pensar no sistema judiciário, né, quem é mais encarcerado, por exemplo, tá? E quem é mais livre? Vamos tomar aí, por exemplo, os mesmos crimes. E aí eu posso pegar, né, vocês podem acessar os dados CNJ, do Conselho Nacional de Justiça. Lá tem pesquisas que acabam demonstrando, na perspectiva, né, de raça, por exemplo, quem é que mais é encarcerado no Brasil. Então, será, né, se a gente
vai conseguir lutar por um Estado mais participativo, inclusive na superação dessas injustiças, o que a maioria acaba comentando, né, dos autores acabam comentando que enquanto houver um capitalismo, o máximo que a gente vai conseguir é esse, né, é essa perspectiva de um liberalismo mais social, né, como aqui Piana apontou. E é interessante observar justamente isso, que o serviço social está no meio, né, dessas relações e se pensa a partir dessa organização das políticas. Se pensa por quê? Porque pode trazer apoio e pode trazer resistência também às políticas públicas aí fomentadas. Perfeito? Dando continuidade, é no contexto da Europa e dos Estados Unidos, principalmente nesse pós-guerra, né, pós-Segunda Guerra Mundial, de 39 a 45, que a gente vê um Estado mais intervencionista, tá? O que vai se nomear aí de bem-estar social. Tá? Só que acontece isso no mesmo contexto em que se desenha na Europa e nos Estados Unidos já uma discussão sobre um neoliberalismo. Então, o liberalismo ele nunca deixou de fazer parte das grandes discussões sobre as responsabilidades ou não dos Estados, tá? Do Estado sobre essa realidade social. O que a autora coloca é que são três pilares do Estado de bem-estar social e das políticas sociais que correspondem a esse período de ouro, ou seja, onde o Estado mais interviu. Foi primeiro o pleno emprego, principalmente masculino, e vamos entender que a gente está falando aí da década de 40, né, de 50, 60, onde grande parte das mulheres ainda estava lutando para a conquista dos seus direitos. Então a gente tem um pleno emprego, um emprego voltado para as mulheres, para os homens, respaldado na propriedade econômica de pós-guerra, na doutrina keynesiana, ou seja, essa doutrina keynesiana que sustenta esse estado interventivo. E no esquema, né, beveridiano de seguridade social, quando a gente volta aí o olhar para como a seguridade social é mais construída aí nessa perspectiva da Europa e dos Estados Unidos, tá? Onde no nessa perspectiva beveridiana, nós temos aí um parâmetro, os direitos do trabalho, visto que desde sua origem esses assumem a função de garantir benefícios derivados do exercício do trabalho. Ou seja, é o que aqui no Brasil a gente pode comparar aos elementos aí da Seguridade Social referente à Previdência, né? Só tem acesso à Previdência quem tem carteira assinada ou quem paga a Previdência. Então é um direito contributivo, diferente do direito não contributivo, como é a saúde e assistência social, que em determinados países, por exemplo, não vai se ter esse sistema de saúde não contributivo. Aqui no Brasil, a Seguridade Social, então ela foi feita, né, nessa mesclagem a partir desses sistemas, tudo bem? O segundo ponto que se desenvolveu nesse welfare state, né, aqui de 45 a 75, principalmente, foi a universalização de serviços sociais, visando atingir a todos indistintamente, de forma incondicional, que é o que a gente fala hoje no Brasil sobre as políticas, né, universais que a gente deseja. Por exemplo, aí a gente pode falar da saúde, tudo bem? E a assistência social como forma de proteção, cuja principal função seria de impedir que segmentos socialmente vulneráveis resvalassem para baixo de maneira de pobreza legitimada pela sociedade. Olha aqui o tópico importante. Lógico que eu vou trazer essa sardinha para o meu lado, porque quem me conhece sabe que, para mim, eu defendo muito a política de assistência social, porque ela é muito elementar no país tão desigual. Só que ela não pode ser, a gente não pode tratar a assistência social como única a fazer esse enfrentamento aos contextos de desigualdades e também, né, enquanto uma política social pública, aos contextos de violações. Isso num país tão díspare, tão desigual, não tem como a gente trazer tudo isso para a política de assistência. Então hoje a gente precisa pensar, né, numa política, de fato, que a assistência social possa dialogar com as demais políticas para este enfrentamento, que inclusive isso é previsto na PNAS de 2004, tudo bem? Então vamos entender que, e aí tem, a Piana traz aí ela cita Faleiros em algo muito importante para a gente entender dessa perspectiva do welfare state criada aí no contexto, tá, dos Estados Unidos e da Europa, tudo bem? Deixa eu ver vocês aqui porque eu acho que vocês estão gostando, fico muito feliz com isso. Por favor, pessoal, quem não deu like ainda, dá um like pra gente, isso é muito importante, tudo bem? Então vamos lá. Tânia, like dado. Lúcia, boa noite. Lúcia, rumo à vitória, com certeza, hein? Espero que vocês estejam gostando dessa contextualização. Jaqueline, boa noite. Josefa também. Deusira, Cris, saudade de você, Cris. Sempre
Senta por aqui, né? Jejunqueira também. Denise, cheguei. Boa noite, o prof. Maravigold. Obrigado, Denise. Esse apelido é carinhoso para mim, tenho certeza. Ana Paula, boa noite. Estava com saudades dessas aulas, Mara. Obrigado, Aninha. Que é isso, seja muito bem-vinda. Regiane, boa noite. Deusira, obrigado, meu bem. Obrigado. Parabéns pela aula, professor. Neila, Galdino, boa noite. Regiane, aqui já falei com vocês, né? Vão dando like, pessoal, e vão transmitindo aí essa aula para também quem vocês conhecem que quer fazer parte aqui, né, desse momento aqui de formação. Voltando para o debate sobre política social no Brasil. É interessante observar que o Faleiros tem, inclusive, um livro muito bacana, que é de uma antiga editora chamada Primeiros Passos, que se chama O que é Política Social, tá? O Faleiros, né, o Vicente Paulo Faleiros, eu tive a oportunidade dele ser meu professor, inclusive na graduação e na pós, quando ele dava aula, de vez em quando, na graduação. E foi muito importante porque ele trata muito bem a política social. Até hoje ele escreve artigos sobre política social. E é bom que Piana, ele resgata, né, ela resgata Faleiros, sobre esse debate a respeito de um possível welfare state aqui nos países, né, da América Latina, da América do Sul. Olha o que fala. A Piana afirma que nos chamados países pobres e dependentes da América Latina, especialmente o Brasil, nunca ocorreu a garantia de bem-estar da população por meio da universalização dos direitos e serviços públicos de qualidade. Segundo Faleiros, nos países pobres periféricos, não existe welfare state, nem em pleno keynesianismo em política. Devido à profunda desigualdade de classe, as políticas sociais não de acesso universais, deixa eu até marcar aqui, devido às profundas desigualdades de classe, as políticas sociais não são de acesso universal, decorrentes do fato da residência no país ou da cidadania. São políticas, então, de acordo com o autor, categoriais. Isto é, que tem como alvo certas categorias específicas da população, como trabalhadores, aqueles, né, que têm os seguros, crianças na perspectiva da alimentação, da vacina, desnutridas, ou seja, na perspectiva de distribuição do leite, certos tipos de doentes, como, por exemplo, as políticas voltadas para as pessoas com hanseníase, através de programas criados a cada gestão governamental, segundo critérios clientelísticos e burocráticos. Na América Latina, há grande diversidade na implantação de políticas sociais de acordo com cada país. Aqui é interessante a gente então entender como que a política social foi então implantada aqui no Brasil, tá? Nessa discussão de uma elite, e aí quem é do serviço social, é só a gente voltar aí para os primórdios da nossa profissão aqui no Brasil, no início do século XX, e a gente entender como que o Estado comanda, né? Essa perspectiva de implementação de ações voltadas para as parcelas da população em maior vulnerabilidade, né? Pobres, né? Enfim, como que fica isso? A gente entende que existe uma série de ações autoritárias, né? Se a gente pegar, por exemplo, Getúlio Vargas, ele vai trazer sim ações, né, autoritárias e com cunho, né, de caridade muito alto. E aí eu estou trazendo, por exemplo, a discussão sobre aquilo que em 88 se torna política de assistência social, que é a LBA, lá de 42, que é mandada, né, que tem aí como uma das grandes coordenadoras Darcy Vargas, que é a esposa de Getúlio Vargas, e que tem essa concepção como bem o Faleiros vai tratar aqui, clientelista, burocrático, e que hoje ainda a gente pode trazer elementos dessa análise para entender a aplicação das políticas sociais, que vai ser o tema da nossa próxima aula, né? Que, de certa forma, a gente sabe que ainda permanece, né, de uma forma seletiva, tá? De uma forma burocrática, focalista, que são elementos que hoje em dia a gente pode tecer para entender a política social. Então, já que cada país implementa, de acordo com Faleiros, dada essa realidade, né, que o país tem, é interessante a gente observar, principalmente, o Brasil no limiar dos anos 50, lógico, entendendo toda a nossa história, mas já que a gente não tem como abordar tudo aqui, mas trazer aqui a partir dos anos 50, tá? Olha o que acontece. A partir dos anos 50, a gente está em plena ditadura militar. A gente tem os anos 70, que vai acontecer a nível internacional uma desregulamentação do sistema monetário, ou seja, com a perspectiva de um conflito sobre o petróleo, que aconteceu em 73, 79, que vai dar uma crise econômica que travou o ritmo de crescimento nos países industrializados. A crise global do capital, com impacto expressivo no final dos anos 70, provocou mudanças estruturais no processo de produção capitalista e no campo da reprodução social,
redimensionando as relações econômicas, sociais, políticas e culturais. E é o que a gente pode perceber. Nas crises, não apenas na crise, a gente precisa lutar por um estado de bem-estar social. O estado de bem-estar social é, inclusive, como forma de evitar crises e não de atuar somente nas crises. E é o que a gente pode perceber, trazendo para um diálogo mais, né, contemporâneo, que aconteceu com o auxílio emergencial, né? A gente não tinha uma previsão de auxílio emergencial. A gente tinha, sim, enquanto legislação, mas nunca existiu da forma como existiu. E olha como seria interessante a gente pensar numa renda básica, tá? E aí a gente pode trazer, logicamente, para a discussão o programa Bolsa Família, mas mesmo o programa Bolsa Família, ele tem um recorte, tá? Que são para famílias pobres ou de extrema pobreza. Que aí, praticamente, a análise dessa política social pública, desse programa de transferência de renda, acaba tendo aí um recorte de renda, né, socioeconômica per capita mensal, que é de R$ 178 mensais. Tá? Você acha que quem ganha 179 vai ter uma mudança muito drástica por causa de um real? Mas olha só como uma política social em um Estado, né, que focaliza tanto, que burocratiza tanto esse acesso de pessoas mais vulneráveis à perspectiva da cidadania, preza uma análise, né, que de R$ 178 para R$ 179 eu não vejo uma diferença. O impacto de poder de compra, de consumo? Não vejo, não vejo. E a gente sabe o quanto que hoje em dia, né, nós estamos aí, enfim, preços cada vez mais inflacionados, que a gente precisava de um Estado mais atuante, né? Que é o neoliberalismo vai jogar para quê? Eu estou dando spoiler na próxima aula, gente. O neoliberalismo vai jogar para quê? Para o voluntariado, pessoal. Voluntariado não faz política pública. Quando eu estou falando de uma dimensão, de uma política pública que se volta para o voluntariado, não é, é incongruente isso, né? A gente colocar, então, para as igrejas ou para determinadas ações, né, de caridade, a responsabilidade da segurança alimentar, a responsabilidade sobre saúde. Não, não é assim. A gente precisa respeitar aquilo que está na Constituição, né? E isso é o que a gente precisa. Nas crises, é onde o Estado precisa mais atuar. Fora da crise, deve continuar atuando também, tá? Isso é importante. Bem, segundo a Elaine Berg e a Ivanete Boschetti, o surgimento das políticas sociais foi, então, gradativo e diferenciado em cada país, ou seja, aqui concordando com o próprio Faleiros, com base nos movimentos e organizações reivindicatórias da classe trabalhadora e na correlação de forças no âmbito do Estado. Ou seja, isso é muito importante a gente observar. O quanto que, dentro dessa arena política, a reivindicação, principalmente da classe, né, trabalhadora, junto com essa correlação de forças, né, que acaba sendo entre o Estado se envolvendo com as demandas da sociedade civil numa perspectiva de ampliar, né, a sua participação e não de regredir sobre isso. A política econômica e a política social estão relacionadas intrinsecamente com a evolução do capitalismo, fundamentando o desenvolvimento contraditório da história. Tais políticas vinculam-se à própria acumulação capitalista e verifica-se a partir daí se responde às necessidades sociais ou não, ou se é uma mera ilusão. Essa é uma discussão sobre a política social muito elementar, inclusive no que a gente está analisando, né, agora, o conteúdo da aula, que é na Constituição, tá? Vocês acham de fato tudo que está na Constituição existe, né, na realidade social? Infelizmente não, a gente sente isso. Agora, o quanto que é elementar a gente brigar para que aquilo que está na Constituição, aquilo que está na lei, possa ser executado e possa ser cumprido, inclusive aí na perspectiva do fortalecimento das políticas públicas, que é o que acessa aí, né, mais o cidadão que assim necessita, tá? Com relação ao serviço social, o que que aconteceu nesse inteirinho? Eu sei que a gente vai ter mais uma aula sobre política social e serviço social, que aí vai estar a comando da professora Aline, mas é interessante a gente pensar que no meio desse contexto a gente tem uma profissão se desenvolvendo, né? Aí diversas. Entre essas nós temos aí nós assistentes sociais. E é interessante observar justamente três pontos. A categoria profissional vem desde o final dos anos 70 se posicionando sobre o valor estratégico das reformas sociais no Brasil, reconhecendo o histórico caráter antirreformista da burguesia nacional, avessa quaisquer iniciativa que leve em consideração a necessidade dos de baixo. E o que é que estava acontecendo, então, nos anos 70, que a gente estava nessa defesa, né, das reformas sociais? O nosso movimento de reconceituação. Que não é só no Brasil, acontece na América Latina, mas aqui no Brasil nós estamos uma efervescência política muito alta. Por quê? Contexto de ditadura, tá? Enquanto sociedade, uma rearticulação para a conquista de um Estado democrático, tá? Dessa
nesse período de redemocratização, que vai acontecer a partir de 85 e diante, tá? E com a conquista da Constituição Federal. Mas nos anos 70, a gente está trazendo essa ebulição também, além de ser uma ebulição política, uma ebulição nossa enquanto categoria profissional. Uma burguesia autoritária que se apropria do Estado com o objetivo de garantir as condições para desenvolver transições pelo alto, né? Então a gente fala da política. Uma política é meio estranha quando ela é top-down, né? De cima para baixo. A gente acredita, pelo menos o meu viés de entender melhor a política, é quando a gente atende às demandas, né? E passa, e tem um reflexo na parte, né, das ilhas de excelência, que são a formulação das políticas públicas. Então, isso existia muito uma perspectiva, né, top-down. Aqui se pensava e aqui se executava, não havia essa participação, que é muito interessante, que entrou na Constituição Federal na perspectiva do controle social. O controle social é justamente uma forma dos usuários, de nós enquanto sociedade, a gente também entender aí e ter um impacto nas políticas sociais, tá? É, por exemplo, aí trago novamente a política de saúde, a política de assistência social, o quanto que é elementar. Há críticas condutentes às proposições neoliberais e às injunções do mercado do capitalismo financeiro, que através de contrarreformas ameaçam o exercício dos direitos e as garantias sociais, ao tratar os serviços sociais como campo de possíveis negócios e o desmonte da intervenção social do Estado como uma oportunidade de subordiná-los aos interesses das classes dominantes. Ou seja, aquilo que é público e que é de responsabilidade do Estado passa a ser, né, de instituições privadas. E é o que a gente pode ver, né, com determinadas vendas de equipamentos públicos, tá? O quanto que isso é perigoso numa perspectiva de um Estado, né, da defesa de um Estado interventivo. Aí passa a intervir quem? As instituições privadas que vão ofertar serviços públicos. E é bem estranho, num entendimento de um sistema capitalista movido por uma elite, entender que essas instituições privadas vão querer aí igualdade ou equidade, não vão querer. Para mim é juntar óleo e água, né? É impossível a gente ter isso. O máximo a gente pode ter aí é uma filantropia empresarial, né? Algo do gênero. Mas até então a gente vê o Estado que, ao fazer isso, ele cada vez mais se regride, né? Aí com relação às suas responsabilidades. Então, de acordo ainda com o Piana, citando aí Faleiros, as políticas sociais do período de 64 a 88, ou seja, esse período, né, do golpe militar e da redemocratização, eram políticas de controle seletivas, fragmentadas, excludentes e setorizadas. O que, na análise das políticas sociais hoje em dia, também não foge muito nessa perspectiva da fragmentação, seletividade, tá? Exclusão também. São as críticas que se colocam hoje em dia também. Daí a necessidade de questionar esse padrão histórico das políticas sociais e propor a democratização dos processos decisórios, que acontece principalmente a partir da abertura do Estado na participação da sociedade, na definição de prioridades, na elaboração, execução e gestão dessas políticas. Nesse sentido, a elaboração e a conquista de políticas sociais passam ainda por processos de pressões, tá? E negociações entre as forças políticas vigentes e uma relativa transparência das articulações. E aí nós temos, né, nesse período de redemocratização, uma das maiores garantias, né, da nossa luta enquanto Estado, que vai trazer, né, vai promover políticas sociais voltadas, mesmo que estejamos, né, num sistema capitalista, mas que vai atender aí, que deve atender as populações, né, mais vulneráveis, no intuito aí de possível, né, justiça social, coisa que enquanto estivermos sendo capitalistas, acredito que a gente ainda vai estar muito longe, né, mas enfim, somos resistência, precisamos ser, é um dos marcos que vai trazer muita diferença para a gente, né, enquanto sociedade e enquanto assistentes sociais, com certeza, é a Constituição Federal de 88, tá? Isso a gente é acostumado a ouvir desde que nós entramos na faculdade, né, que é uma das principais ferramentas nossas, tudo bem? Deixa eu ver aqui. Boa noite. Oi, Clé. Deixa eu ver se você chegou aqui. Ai, Marcinha, tava com saudade de ti, viu? Tava com saudade de ti. Vamos lá, deixa eu ver. Boa noite, prof. Obrigado, Deusira. Obrigado, meu bem. Deuslene, boa noite. Neila, estão tomando água, gente? Vamos tomar água um pouquinho. Regiane, Tânia, Márcia. Gente, boa noite, tá? Marcinha, tava com saudade. Minha aula não é perfeita se você não tá aqui. Clei.
Cleia, boa noite. Obrigado, Cleia. Seja muito bem-vinda. Denise, obrigado, gente. Jaqueline, obrigado, meu Deus. Muito obrigado. Maria Tereza, bem, gente, estou vendo aqui que vocês estão bem. Estão assistindo. Qualquer dúvida, tá? A gente está aqui para dialogar. O bom das segundas-feiras são essas, dialogo, tá? Então vamos aqui. De olho na tela, então a gente tem principalmente essa reconquista da democracia, tá? Que é o quê? As greves de 78, os movimentos estudantis contribuíram muito para o enfraquecimento aí do regime militar e levar as manifestações de 84, como por exemplo, né, a solicitação das eleições diretas para o presidente da República, conhecidos como diretas já. Então, quando é promulgada a Constituição em 5 de outubro de 88, é celebrado um marco para a cidadania brasileira, uma vez que houve a promulgação dessa nova Constituição brasileira e que traz elementos imprescindíveis da participação aí da sociedade, né, e de espaço de controle social para que essa política social, mesmo no contexto capitalista, mesmo no contexto neoliberal, a gente tenha que defender esse espaço, para que a gente tenha aí uma defesa das responsabilidades das políticas sociais, tá? É interessante de observar, nenhuma política pública nasce se não houver demanda, tá? Guardem essa frase. Se não houver demanda, não tem política pública. A gente vai pensar que o Estado vai fazer uma política porque está pensando em fazer uma política se não houver uma necessidade para isso. E quem pode promover essa necessidade, né? Já devemos ser sociedade, mas uma elite pode promover também. Vamos ver aí o debate sobre a autorização dos agrotóxicos no Brasil, tá? A que interesses atendem, né? A gente pensa na perspectiva do mercado, a gente pensa na perspectiva da saúde, tudo bem? Vamos pensar aí o acesso, né, à vacinação, por exemplo, né, enquanto política pública de saúde, tá? Como que é isso? Por que que alguns momentos, né, se retraem um pouco, outros estão trazendo uma ampliação, né? O que que está sendo discutido? É o maior cuidado com a população ou ainda é uma presunção aí de umas críticas infundadas? A gente precisa, no exercício do controle social, se apropriar disso, para não ficar vendido ou vendida e deixar isso nas mãos dos outros. Não, precisamos, porque a sociedade necessita nesse momento. Estamos num período em que as pessoas estão passando fome. O nosso salário mínimo ideal está longe do salário mínimo real, tá? Vão lá ver o site do IPEA, né, do GESE, para entender isso, que vocês vão perceber o quanto que ainda existe sim, uma necessidade de um Estado mais interventivo na perspectiva da promoção de políticas sociais que, de fato, atenda essa demanda, né? Que é da própria sociedade. Então, a Constituição Federal de 88 representa uma ruptura histórica com notáveis consequências, tá? Desaguadouro de um longo processo de luta pela redemocratização do país. E, dentro da Constituição Federal, é estabelecido um Estado democrático que reconhece direitos civis, políticos, econômicos, sociais e culturais. Alcançava-se um novo patamar de cidadania comparável à concepção clássica de Marshall, né? A respeito de direitos civis, políticos e sociais. O que é que Marshall traz? Né? É que a cidadania é um status concedido àqueles que são membros integrais de uma comunidade. Todos aqueles que possuem status são iguais com respeito aos direitos e obrigações pertinentes ao status. No final das contas, né, o que é interessante observar é que o que preza, né, a própria Constituição Federal é essa perspectiva de igualdade, tá? Mas por que que hoje, seja na análise das políticas públicas, na perspectiva do direito, a equidade se faz presente como um paradigma de enxergar e até de lutar por políticas sociais mais amplas, tá? Porque estamos num país, e como a gente fez uma breve retrospectiva, tão desigual que se a gente não olhar, né, as desigualdades, as diferenças que deixam menor essa perspectiva da cidadania, embora que não existe metade de uma cidadania, ou tem cidadania ou não tem cidadania, mas que deixa as pessoas, né, não alcançando esse nível de cidadania, a gente nunca vai ter igualdade, tá? A igualdade é aquilo que a gente luta, mas ainda quando tiver desigualdade, a gente precisa fortalecer as pessoas que estão mais vulneráveis para que possamos ser de fato democracia, que possamos ter de fato aí igualdade. É isso aí, dentro dessa discussão do capitalismo, de políticas sociais, que as políticas sociais vão tentar atuar, tudo bem? Nessa perspectiva de promoção de maiores níveis de equidade para alcançar aí a igualdade. O que Ivanete Boschetti fala sobre isso, né? E aí a gente vai falar sobre seguridade social,
que é tão elementar para a gente, porque se tem a nível de proteção social algo que está na Constituição, é com certeza a Seguridade Social. Tá? A Seguridade Social brasileira, instituída aí na Constituição Federal de 88, incorporou princípios desses dois modelos, ou seja, do modelo bismarckiano e do beveridgiano, aquele que coloca, né, um Estado de Seguridade Social que atenda a todos sem, né, uma contribuição direta, e aqueles que atendem mais à perspectiva da lógica do trabalho, ou seja, só pode ter acesso à Seguridade Social aqueles que estão trabalhando. Tudo bem? Então, Ivanete, ela vê que a Seguridade Social brasileira vem nessa junção dos dois modelos, né? Bismarckiano e beveridgiano. Ao restringir a previdência aos trabalhadores contribuintes, universalizar a saúde e limitar a assistência social a quem dela necessitava. Então, esse daqui traz a interpretação da Ivanete Muschietti sobre a Seguridade brasileira, tendo em vista esses dois modelos, de Bismarck e de Beveridge, né? Que traz restringir a previdência aos trabalhadores, que aí seria, né, a Seguridade Social apenas para aqueles que contribuem, universalizar a saúde independente de contribuição e limitar a assistência social a quem dela necessitar. É importante a gente destacar a perspectiva da assistência, que não está negando a assistência social, mas a assistência social precisa estar disponível, mas nem todos, nem todas vão precisar da assistência social. Então, na Seguridade Social, a gente tem uma política que ela é contributiva, e duas que não são contributivas, que é a saúde e que é a assistência. A saúde, ela é universal, né? Ela deve estar para todos e todas. Já a assistência, ela também é universal, mas só para quem necessitar da assistência, que é diferente, né? Quando a gente vê, estuda a política de assistência social, as proteções sociais, os serviços, só são para aqueles que estão em vulnerabilidade ou sofreram aí, né, violações de direitos. Então é importante a gente entender que esse modelo de Seguridade Social brasileira, ele traz esse mix, né, de outros modelos existentes, ora, de uma Seguridade Social para acesso a direitos contributivos e aqueles para acesso a direitos não contributivos. Apesar de tudo, é importante destacar que o momento político que marcou a definição de Seguridade Social na Constituição de 88 deve ser reconhecido como uma expressão de resistência e autonomia dos setores progressistas da sociedade brasileira, já que o cenário internacional era adverso a qualquer iniciativa de intervenção social do Estado em face do avanço das críticas neoliberais ao welfare state nos países desenvolvidos. Ou seja, quando a gente fala que a Constituição Federal é uma conquista, quando a gente fala que o ECA é uma conquista, por exemplo, eu dei aí, né, dois exemplos de documentos muito importantes para a gente, mas quando a gente vê que num Estado, né, e que a gente estava lutando por uma redemocratização e que a gente queria uma participação estatal, e ainda num contexto totalmente adverso, onde havia críticas para esse Estado que se responsabiliza, e isso de fato a Constituição Federal tem que ser algo muito protegido, porque em 88 a gente não tinha Constituição Federal. E a gente estava lutando por uma Constituição cidadã, democrática, e a gente, a democracia é muito recente em termos históricos para a gente. É de 88, se eu pensar num documento, tá? Em termos históricos, ela é ontem. A democracia é ontem. Então a gente precisa defender a democracia e defender esse Estado responsável, né? Porque já nasceu num contexto totalmente adverso, né? Que se questionava do porquê do Estado ser responsável, que é o quê? As ideias neoliberais, que a gente sabe muito bem que no século XX, né, isso já estava presente com o liberalismo, e que ao decorrer do desenvolvimento do século XX, principalmente aí no segundo decênio, né, nos anos 50, 60, estava muito presente. O Brasil vai ter um impacto disso nos anos 90, isso vai ficar muito nítido, tá, para a gente, ou seja, o pós-constituição aí já beirando uma discussão sobre a contemporaneidade, o quanto que o país já estava enfrentando sim o neoliberalismo, inclusive com relação, né, àquilo que estava posto na Constituição. No Brasil, a lógica do seguro estruturou e estabeleceu os critérios de acesso à previdência e saúde desde a década de 23 até a Constituição de 88, ou seja, dentro dessa perspectiva de que se vai ter acesso ao serviço de previdência e saúde, é necessário contribuição prévia. O princípio dessa lógica é garantir proteção, às vezes exclusivamente e às vezes prioritariamente, ao trabalhador e à sua família. É um tipo de proteção limitada, que garante direitos apenas àquele trabalhador que está inserido no mercado de trabalho ou que contribui mensalmente como autônomos ou segurado especial à Seguridade Social.
Isso a Ivanete ela traz, né? Isso e é um artigo muito bom que eu deixei nas referências para a gente entender mais, né? A forma como se construiu a Seguridade Social no Brasil. Que a gente vai perceber o quanto que a Seguridade Social hoje, na defesa de uma política pública de saúde e de assistência social, é uma defesa elementar, tá? Que antigamente não existia uma saúde de fato pública, tá? E que a gente também tem aí essa perspectiva que nem a Previdência, por exemplo, trazendo aqui um babado para a gente discutir, se a gente for considerar que, às vezes, até o acesso a direitos previdenciários em uma precarização que está hoje o Estado, um questionamento sobre os direitos, né, trabalhistas, sobre o acesso ao trabalhador a muitos direitos, ainda esse acesso é complicado. Percebam o quanto de pessoas que a gente pensa, né, na reforma da Previdência, uma das grandes discussões foi justamente o quê? Que o idoso gasta muito, né? Ou seja, você passa uma vida toda contribuindo para ouvir ainda uma crítica com relação àquilo que é teu de direito. E isso a gente está falando da Previdência Social, que é uma política contributiva. É um direito contributivo. Agora a gente interpreta cada vez mais essa crítica infundada sobre os programas de transferência de renda, sobre saúde pública, né? Que sim, tem desafios, tá? Tem desafios, eu sei perfeitamente disso. Mas a gente tem que lutar para a sua melhoria, não para terminar e acabar, tá? É melhoria, vamos lutar para isso, né? E isso ele é totalmente elementar na nossa perspectiva, tudo bem? Vamos lá. Maria Tereza, já falei. Ah, Marcinho, obrigado. Ah, Denise, sou de todo mundo, tá? Marcinha, Denise, quem quiser sabe que eu sou carente, tô indo, tá? Só me chamar. José, palavra maravilhosa. Obrigado, José. Luiz, amo as suas aulas. Obrigado, gente. Ó, pode elogiar também, que eu adoro. Tudo bem? Não acho ruim, não. Então vamos lá, pessoal. Olha aqui que interessante, e eu trago aqui o artigo da Ivanete Busquete para a gente discutir, porque fala muito, né, sobre essa defesa, tá? Das prerrogativas de uma política, né, de um Estado mais participativo. Olha o que traz aqui. É preciso, assim, discutir a relação trabalho, ou seja, nessa perspectiva, tá, de entender que só tem acesso, só deve ter acesso a direitos quem trabalha, quem contribui diretamente, tá, tirando aí a perspectiva do imposto, tá? É preciso, assim, discutir a relação entre trabalho, assistência social e previdência. Para entender, inclusive, se o padrão de seguridade social instituído em determinado país é ou não capaz de impor limites à desigualdade social no capitalismo. Reconhecer o direito à assistência social no nome da seguridade social não significa defender ou desejar que essa política seja referência para assegurar o bem-estar ou satisfazer as necessidades sociais do capitalismo, pois adotar essa posição seria ter como horizonte uma sociedade de assistidos. Ótimo! Isso é um interessante que a gente observa. Em nenhum momento a gente quer que a gente quer uma política social, né, de assistência fortalecida? Queremos, lógico. Mas, lógico, a gente precisa também trazer toda a perspectiva dos direitos socioessenciais, né, com relação às suas seguranças, de autonomia, de renda, que já não precise da assistência social. Isso é importante, porque quando ela fala, pois adotar essa posição seria ter como horizonte uma sociedade assistida? Sim, isso é equivocado. E eu vejo que é o que a partir desse mito, né, de falar que as pessoas que recebem o programa Bolsa Família não querem trabalhar, vai bem nessa perspectiva, tá? Isso aí é ridículo. A gente precisa entender que a política de assistência social, ela é elementar. No país são desigual, mas as pessoas podem, aquelas, né, que necessitam, devem passar pela assistência, assim como sair da assistência porque tem as suas condições, né, de vida e familiares, sociais melhorados, tudo bem? Voltando para cá. Não é esse o projeto de sociedade de direitos que orienta nossa análise. Reconhecer o papel do trabalho e do emprego estável na estruturação da vida e na construção de identidades profissionais sociais também não significa defender qualquer tipo de trabalho. Ótimo. Porque tem muita gente que fala assim: ah, mas fulano de tal está trabalhando aí, sendo diarista, sendo empregado doméstico. Cuidado, porque a gente sabe o quanto que as diaristas, as empregadas domésticas, elas sofrem uma série de abusos, de violência, inclusive aí na perspectiva, né, de ter direito trabalhista, tá? Então isso é importante entender. O Estado, que não pensa no nível de, ah, vai conseguir qualquer trabalho e enfim, tá bom? Não, são trabalhos de fato aí que vão dialogar, né, com os seus direitos trabalhistas, com sua realização profissional, né? Isso aí é algo que é importante a gente também pensar e que a Ivanete já traz aqui.
Nesse sentido, a mera contraposição de trabalho e assistência pode ser simplificadora dos complexos processos sociais. Defender a seguridade social em sentido amplo, onde a lógica social se sobrepõe à lógica securitária, requer reconhecer o espaço da assistência social em seu âmbito, sem superestimá-la ou tampouco e tampouco sem discriminá-la como direito incompatível com o trabalho. E é isso, né? As políticas sociais, e a Evanete traz, né, aqui para o diálogo a política de assistência social, é a forma como está. A gente sabe que quando a gente luta por uma política social mais robusta, não é uma política social, né, que vai, né, aprender os seus usuários e ali permanecer. Não, é uma política social que, de fato, vai dialogar com todos aqueles princípios, né, com os objetivos da assistência, consubstanciados aí nos documentos legais, como LOAS, PNAS, Novas SUAS, tá? Tudo isso é importante. É importante quando a Ivonete, gosto muito desse trecho da Ivonete para entender seguridade, porque nos faz compreender esse diálogo entre a seguridade das políticas de seguridade social, lógico, com foco aí na assistência social. Bem, aí já estou trazendo Esposati para a nossa conversa. A inclusão da assistência social na seguridade social foi uma decisão plenamente inovadora. Primeiro, por tratar esse campo de conteúdo de política pública. É um fato. Porque até então, em 88, a assistência social não era uma política de Estado, né? A gente tinha aí uma série de perspectivas, né, muito influenciadas pelo voluntariado, por perspectiva até mesmo, né, caritativa, e do primeiro danismo também fazendo muito forte, né? Primeiro, precisa tratar esse campo do conteúdo de política pública, de responsabilidade estatal. Ótimo, a Constituição Federal coloca como uma responsabilidade do Estado, e não como uma inovação, com atividade e atendimentos eventuais. Segundo, por desnaturalizar o princípio da subsidiariedade, pela qual a ação da família e da sociedade antecedia a do Estado. E essa perspectiva que Esposati traz é interessante a gente entender, porque geralmente, até mesmo, né, na definição sobre a criança e adolescente, as responsabilidades, tem lá, né, toda criança adolescente tem sobre responsabilidade, o Estado, poder público, família, não, família, comunidade, poder público, Estado, se não está desse jeito. E isso tem algumas leituras que, inclusive, interpretam essa gradação, né? Então, primeiro é responsável a família, depois é a comunidade, depois é o poder público, depois é o Estado. E é interessante entender quando Esposati traz essa desnaturalização, porque na Constituição Federal está lá, a Seguridade Social é de responsabilidade do Estado. E melhor, na definição sobre a assistência social, por exemplo, está falando que assistência social é uma política de seguridade social. Então aí a gente já entende que traz a responsabilidade para o Estado. Tudo bem? Então, o que é que traz? Eu até trago aqui o artigo 194. A seguridade social compreende o um conjunto integrado de ações de iniciativa dos poderes públicos e da sociedade, destinado a assegurar os direitos relativos à saúde, previdência e assistência. Olha que interessante. Porque quando falo dessa desnaturalização do princípio de subsidiariedade, aqui já informa no artigo 194 que é primeiro dos poderes públicos, tá? E depois da sociedade. Essa sociedade aqui entendida na perspectiva da previdência, saúde e assistência, a participação, né, de instituições não governamentais também, não hegemonicamente, mas que possam participar na prestação desses serviços. Então, por exemplo, a gente tem uma política de saúde, que a saúde é pública, só que nós temos também instituições de saúde privada, tá? Na assistência social, a gente também tem esse mesmo diálogo, a gente tem a assistência social como uma responsabilidade estatal. No entanto, há entidades e organizações que, embora não cobrem os serviços, não são do Estado e prestam serviço público, são as entidades e organizações de assistência social. Então vamos, né, aqui puxar para a assistência social, já a gente está debatendo isso. A Constituição de 88 não reconhecia a assistência social como direito fundamental, coisa que até então não era sentida como direito, e passa a ser em 88. Artigo 204. A assistência social será prestada a quem dela necessitar, independente de contribuição à Seguridade Social, ou seja, a assistência social passa a ser uma política social pública a partir de uma concepção de direito não contributivo, tudo bem? E no artigo 204, encontra-se duas diretrizes da política de assistência social relacionadas ao quê? A descentralização política administrativa e a participação da população em controle social. Ou seja, olha a concepção da política social, ou da mesa, se a gente puder extrapolar das próprias políticas públicas, de acordo com a Constituição Federal.
aquela, né, que se tem um princípio aí de universalidade e que com recorte, né, da saúde e da assistência, a gente tem essa perspectiva da descentralização. Não é mais aquela questão centralizada que era a política social ao decorrer do desenvolvimento dos anos 60, 70, que o Estado mandava como deveria ser a resposta. Essa descentralização, a gente interpreta que os estados, né, os municípios, o DF, a partir dessa perspectiva do território, podem sim, né, trazer essa política pública e melhor adequar para a sua realidade. E detalhe, participação popular e controle social é justamente esse retorno, né? Olha, vamos aplicar esse determinado serviço, a gente precisa melhorar, porque nós sentimos ali no território que aconteceu isso. E se aperfeiçoou uma política pública. Então, deixa de ter aquela ideia top-down, que é muito autoritária, né? Um governo, então, pensa para todo o Brasil como que deveria ser uma política, e passa a ter participação. E qual é a diferença nisso? A participação, então, a gente só altera essa política pública porque houve uma conversa nos espaços de controle social. Por exemplo, conferências, tá? As conferências de assistência social, né? Existe isso. Tá? E lá, a gente não vou cantar aqui meu jabá, tudo bem? A gente não pode entender isso, tá? Que aqui no artigo 204 fala das primeiras diretrizes, tá? Que é muito em prova. De fato, aqui, quem foi que disse aqui? Deixa eu ver aqui. Luísa. É a Luísa. Luísa, sim. Que cai muito em prova, assim. Os princípios, objetivos e as diretrizes da assistência social sempre caem em prova pra gente. Perfeito? Vamos ver. A iniciativa privada é suplementar a iniciativa pública. A privada complementa a saúde pública. Perfeito, Silvânia. Ótimo, tá? Ótima essa interpretação. De fato, ela pode participar em termos de complementariedade. Tudo bem? Taninha, obrigado, meu bem. Amo suas aulas. Top. Rumo à aprovação. Rumo à aprovação. Luísa, obrigado, ó, viu? 2021 tá diferente. Comecei com meu cabelo. Quero terminar com ele maior. Tudo bem? Maria Grace, prof, quando vai continuar a aula de novos RH suas? Maria, eu já terminei 9RH, tá? Mas aí a gente vai trazer agora esse assunto em uma segunda do serviço social, algo do gênero, tá? Então observe aí que vão ter eventos que eu vou trazer aí a 9RH suas também para a gente dialogar, tudo bem? Então, quem não me segue ainda nas redes sociais, Prof. Douglas Gomes, me siga e compartilha meu perfil, por favor, pessoal. Também peço isso para mais gente também conhecer esse conteúdo. Que lá eu vou deixar tudo organizado para a gente, tá? Então vai ter momentos que eu vou trazer ainda no ABRH, perfeito? De olho na tela e vamos entender aqui, eu trago para a gente esse artigo que eu achei muito bacana, que é da Janaína Albuquerque de Camargo Schmidt e a Mocicleia Mendes da Silva, que chama Assistência Social na Contemporaneidade, uma análise a partir do orçamento público. Olha o quanto que é interessante, e isso é meio um preview aí, um spoiler aí na minha próxima aula. Tudo isso que a gente discutiu, pessoal, nesse limiar dos anos 80, há sim, a partir dos anos 90, uma série de distorções com a implementação de uma política, né, de um cenário de Estado muito mais neoliberal. Então, o que que acontece? E aí eu vou trazer aqui esse artigo, baixo e leio, que é muito interessante. Essa breve explanação acerca dos avanços e meios da política de assistência social permite inferir que tais processos se realizam no interior de um movimento mais amplo, cujas determinações são fincadas às transformações societárias vigentes. Todo o aparato de regulamentação da política é no foco da política em foco resulta de lutas intensas que tensionam e dinamizam o formato do lugar da assistência social ocupa no campo da produção social brasileira. Por isso que várias vezes os documentos da assistência social ele dá muito né, muita ampliação, na verdade, e uma valorização dos espaços de controle social, tá? Inclusive envolvendo os trabalhadores, os SUAS, tá? Os trabalhadores aí que estão tá na gestão, enfim, tá? Isso é, a direção social da aludida política está em constante disputa por projetos societários antagônicos. Projetos societários antagônicos, que pode entender, mais democráticos e, ora, mais voltados para a elite. Podemos, assim, dizer que há campos de resistência, mas o atual contexto aponta para a preponderância de um projeto conservador que tem conferido à assistência social um nítido recorte seletivo, focalizado, assistencial e filantrópico. Aí, ó. Acho que já estou trazendo um pouquinho do que vai acontecer na próxima aula. A gente analisar as políticas sociais a partir do óculos, né, do neoliberalismo, que é isso. Vamos selecionar cada vez mais, focalizar o público, não fortalecer esse aspecto direito
e trazer, né, principalmente a participação do voluntariado. Vivencia-se um forte incremento à ciência social, mas sob o enfoque da seletividade e da focalização. Em termos mais específicos, a partir do governo Lula, houve um amplo investimento nas políticas de combate à pobreza, assumindo tendências mundiais da recomendação dos organismos multilaterais com enfoque nítido dos PTRs. Então, pessoal, é um tipo de artigo que fortalece muito nosso entendimento a partir dessa análise da política de assistência social, por exemplo, mas debatendo aqui outras perspectivas, como aí o neoliberalismo. Tudo bem? O que é que eu quero que a gente faça? A próxima aula vai ser segunda-feira que vem, às 10 horas da noite, tá? Então já anotem aí, já deixam agendados. Mas o que é que nós vamos trazer para a próxima aula? Dois tipos de perspectivas importantes para entender as políticas sociais. Primeiro, vamos lá. Fenômeno da globalização como impacto importante no desenvolvimento das políticas sociais. Por quê? Olha o que traz. Se por um lado permite um intercâmbio mundial por meio de maior interação entre os povos, por outro, tem trazido uma série de contradições e divergências. O aumento do desemprego estrutural, a exclusão social, o aumento da pobreza, guerras políticas, religiosas e outros, ratificando a lógica do capital e que trazem a concentração de riquezas nos setores monopolizados e acirramento das desigualdades sociais. Isso é importante por quê? Porque a globalização ela permite o quê? Diversas, né, fábricas, por exemplo, em vez de capitalizar o recurso naquele país, começa a trazer, né, importar produtos, né, a exportar outros. E tudo isso a gente sabe que tem uma perspectiva de um trabalho ali cada vez mais barato para fazer um produto muito mais caro, né, que vá vender. Isso é um dos tópicos que a gente pode trazer aqui. Segundo tópico, inclusive o professor Tiago traz, e eu trouxe aqui, né, já falou na aula passada, eu trago aqui para a gente, é a perspectiva do neoliberalismo. Tudo bem? Neoliberalismo desenhado no Brasil na década de 80, consagrando-se aí nos anos 90, com o surgimento do Plano Real, que tornou-se unanimidade em trabalhadores e representantes do capital. Verifique-se a diminuição da participação do capital estatal, ou seja, do próprio Estado no financiamento das suas, né, dos seus serviços, suas políticas, e do capital privado nacional em proveito do capital privado estrangeiros, ou seja, a venda das responsabilidades daquilo que seria do Estado. Tudo bem? Perfeito? Gente, trouxe aqui alguns itens, tá? Deixa eu ver como é que vocês estão. Estão bem? Estão gostando da aula? Se não estão gostando da aula, isso é muito importante eu entender aqui. Tudo bem? Tá, verdade, pessoas diretrizes. Obrigado, anotado, mestre, pode deixar. Vamos lá, gente. Então, vamos aqui resolver algumas questões e aí a gente finaliza nossa aula. Eu espero que vocês tenham gostado aí das nossas discussões. Perfeito? Olha essa questão aqui da IADES 2020, né? Ano passado. As políticas que integram a Seguridade Social brasileira, longe de formarem um amplo e articulado mecanismo de proteção, adquiriram a perversa posição de conformar uma unidade contraditória. Isso aqui é justamente da Ana Elizabeth Mota, tá, que traz aqui. Em relação às pensões de Seguridade Social no Brasil, julgue os itens a seguir. Primeiro, a privatização e a assistencialização da proteção social instruíram, ao mesmo tempo, as figuras de cidadão consumidor e de cidadão pobre, este último objeto de assistência social. E aí, pessoal, privatização e assistencialização da proteção social. Instituir ao mesmo tempo as figuras de cidadão consumidor e cidadão pobre? Perfeito, correto. Qual é essa lógica do cidadão consumidor e cidadão pobre? Cidadão consumidor, aquele que pode, né, pagar pelos serviços que dão cidadania, né, sem entender que cidadania é o acesso aos direitos, ou seja, existe aquele cidadão que pode pagar por um advogado, em vez de precisar de um defensor. Existe aquele que pode arcar com o plano de saúde, em vez, né, de ter a saúde pública, aquele que vai ter educação, educação privada, né, educação particular, e aquele cidadão pobre. Qual é o cidadão pobre? Que aí, de acordo, né, com as críticas que a gente faz nesse modelo capitalista pensando nas políticas sociais, seria aqueles, né, que ficariam mais à margem do quê? Da assistência social, tá? Vamos entender. E olha só aqui, cidadão pobre, este último dia da ação social. Detalhe, isso é tão interessante porque essa é uma concepção conservadora, tá? Como a gente pensa que a ação social só é limitado à pobreza. E não, vamos recapitular aí a Constituição Federal e é a quem dela necessitar. É que desde o formato de uma política social seletiva, focalista, há essa delimitação, por exemplo, por renda. Tudo bem?
Então vamos lá, pessoal. Esse daqui, a privatização e a assistencialização da produção social instituíram, ao mesmo tempo, essa figura desses dois cidadãos? Perfeito. Correto. Tudo bem? Correto, correto, correto. Próxima. A assistência social passa a assumir, para uma parcela significativa da população, a tarefa de ser a política de proteção social e não parte da política de proteção social. Olha que interessante esse item, né? A assistência social, vamos entender que a questão está nos pedindo entendimento, né, desenvolvimento das políticas na Seguridade Social. Então, a gente está falando de assistência, saúde e previdência. E o que está aqui? A assistência social passa a assumir para uma parcela significativa da população, ou seja, grande parte, a que está em vulnerabilidade e risco, a tarefa de ser a política de proteção social e não parte da política de proteção social. Importantíssimo e logicamente correto essa questão. Sabe por quê, pessoal? Vamos pensar que a gente tem saúde e previdência, por exemplo, no âmbito da Seguridade Social. Mas parece que todos, né, quando a gente fala de necessidades, só vão ser encaminhados para a política de assistência, que ainda tem, né, esse pressuposto, esse mito de aí vai resolver tudo, né? E isso é extremamente errado. A gente, por mais que fala dessa parcela significativa da população, que hegemonicamente no Brasil são pobres, pessoas pobres, de baixa renda, enfim, não é só com a política de assistência social que vai dar certo, tá? A complexidade desse cenário necessita de políticas intersetoriais para que passam a responder aí essa dimensão. Não é apenas a política de assistência social. Mas se torna certo porque essa é uma visão bem conservadora, né? Ah, é pobre? Vai para a política de assistência, mas só pobre precisa, né, disso e de programa de transferência de renda, né? Não é isso. Perfeito, tá? A mercantilização e a privatização das políticas de saúde e previdência, dadas suas condicionalidades cada vez mais restritivas, materializam-se nas restrições de acesso aos benefícios que lhes são próprios? Perfeito. Vamos ver aí o debate dos planos de saúde para pessoas idosas, tá? Que existe uma briga enorme, o quanto que o plano de saúde, né, está disponível para determinadas faixas etárias. Depois, eu não estou lembrando qual é a faixa etária que deixa, então, da possibilidade dele poder usufruir do plano de saúde. E eu estou falando de direito, né, aí de ter acesso a uma perspectiva, né, de direito aí contributivo, no caso da saúde, tá? Da saúde a partir do plano de saúde. Tudo bem? Previdenciária, com certeza. A gente vê aí, por exemplo, essa discussão que se tem sobre a reforma, né, da Previdência, que justamente deixou muito em xeque essa perspectiva dessa mercantilização e dessa seara de privatizações, né? A gente pode perceber que aconteceu essa reforma da Previdência, veio várias instituições vendendo, né, as próprias previdências, as possibilidades de aposentadoria, né, que você vai contribuir diretamente. Item P. Feito. Próxima. As classes dominantes invocam a política de assistência social como solução para combater a pobreza absoluta e nela imprimem o selo do enfrentamento da desigualdade, ao mesmo tempo que exercitam a sua condição de classe dirigente. E aí, galera, certo ou errado? O que é que vocês acham dessa questão aí? As classes dominantes invocam a política de assistência social como solução para combater a pobreza absoluta e nela imprime o selo do enfrentamento da desigualdade, ao mesmo tempo que exercitam a sua condição de classe dirigente. E aí, pessoal, certo ou errado? Qual é? Se eu tivesse um presencial, seria cerrado. Vocês ficam assim, calados, né? Cerrado. Ah, mas ele acertou. De fato, errado. Por quê, pessoal? Olha o que está escrito aí. As classes dominantes invocam a política social como solução para combater a pobreza absoluta. Se são classes dominantes e acabam, por exemplo, com a pobreza, deixariam então de ser classes dominantes, né? Interessante. Então, não tem isso. A pobreza, dentro de uma perspectiva, né, dessa filantropia empresarial, dessa responsabilização que tende a existir, é uma característica o quê? De uma pobreza relativa. Vamos acabar então com a pobreza, mas não completamente, né? Porque a gente precisa ainda ser elite, tá? A gente pode perceber isso, por exemplo, no que aconteceu no acesso a famílias, né, de baixa renda, por exemplo, a universidades, né? As ações de políticas afirmativas, né? O quanto que incomodou, né? A gente tem uma maior, né, uma menor desigualdade. Então isso aqui está completamente errado. Não existe as classes dominantes impor, né, querendo aí a partir da política de assistência social, inclusive combater a pobreza, né, de forma absoluta. Não existe isso. Mito.
Próximo. O momento político que marcou a definição da Seguridade Social na Constituição de 88 pode ser reconhecido como expressão de resistência à autonomia dos setores progressistas da sociedade brasileira, sobretudo em virtude de um cenário internacional favorável a toda e qualquer iniciativa de intervenção social do Estado. E a gente acabou de resolver, de explicar sobre isso, que a Constituição Federal, ele nasce, então, no contexto de grandes resistências, né, e compromisso do Estado participativo. Mas a gente tem, sim, a consolidação, né, a Constituição Federal, de certo modo, foi na contramão dessa operacionalização, né, do neoliberalismo, que queria o quê? A desresponsabilização estatal. Então, este item se torna o quê? Errado. Porque justamente não foi num cenário internacional favorável, foi num cenário internacional desfavorável a toda e qualquer iniciativa de intervenção social do Estado. Instituto Mais 2017. Verifica-se o agravamento das múltiplas expressões da questão social, base sócio-histórica de requisição social da profissão. Com base nessa afirmação, analise a alternativa correta. Ou seja, vamos analisar aqui um tema de questão social com todo um debate sobre política social e ainda prática profissional. Letra A. Nos locais de trabalho, não é possível atestar o crescimento das demandas por serviços sociais. Gente, quanto um Estado, enquanto a gente não superar desigualdades, né, a questão social e suas expressões estão tão presentes que nos locais de trabalho, principalmente onde atua majoritariamente os assistentes sociais, que é nesse atendimento direto, né, ao público a partir das políticas públicas, né, nesses espaços socioocupacionais, não há uma demanda decrescente. Pelo contrário, a gente vê que há uma demanda crescente, e é possível atestar sim o quanto que a gente está evoluindo nas demandas e diminuindo nas respostas, não por um despreparo profissional, muitas vezes também por um despreparo do próprio Estado que regrediu com relação à sua responsabilidade. Então, este item aqui está errado. A letra B. Percebe-se a diminuição da seletividade no âmbito das políticas sociais locais de trabalho. Sério? Se a gente acabou de entender que os programas sociais, as políticas, né, de forma geral, estão há muito tempo, né, desde a ditadura, nesse processo de focalização, seletividade, né? Percebe a diminuição de seletividade? Não, cada vez mais estão com programas seletistas, né? De forma, seletistas não, de mais seletivos, tá? Com relação às políticas sociais. Então, isso aqui está errado. Letra C. Existe um aumento nos locais de trabalho, os recursos dos salários. E aí? Vocês estão recebendo muito aumento salarial? Aí? Ou vocês estão tendo mais recursos para atuação? Me responde aí. Essa questão o Instituto Mais deu, né, para a gente. Existe um aumento nos locais de trabalho, dos recursos, salários? Se fosse isso, se existe um aumento da demanda de trabalho, eu colocaria certo. Mas de recursos, salários? Também não. A gente está tendo esse enxugamento, né? De certa forma. Letra D. A linguagem de exaltação do mercado do consumo que se presencia na mídia e no governo corre paralelo ao processo de crescente concentração de renda, de capital e de poder? Perfeito, né? A linguagem de exaltação do mercado do consumo que se presencia na mídia e no governo corre paralelo ao processo de crescente concentração de renda, de capital e de poder? Perfeito, perfeito, perfeito. A gente vê o quanto que coloca aí, né? O quanto que a gente vê cada vez mais, inclusive no atual governo, né? Muita perspectiva de, olha, eles querem trabalhar, o trabalhador quer trabalhar, mas quer trabalhar com garantia, né? Não é qualquer trabalho, como a Ivanete nos trouxe, né? A gente precisa pensar na garantia. A gente, né, ó, desde essa uberização que aconteceu, a gente vê o quanto que os trabalhadores estão com mais fragilidades, né? E quem vai se responsabilizar por esse trabalhador? Que não sei que seja quem? As empresas privadas contratam e o Estado. A gente pode ter uma restrição. Então, a linguagem de exaltação do mercado de consumo que se presencia na mídia e no governo corre paralelo ao processo do crescente concentração de renda e capital e poder? Perfeito. Só não é para o trabalhador, mas corre sim. Letra E. Os critérios são cada vez menos restritivos às possibilidades da população? Menos restritivos os critérios? Vamos analisar o auxílio emergencial, por exemplo. Por exemplo. Vocês se lembram aí do perfil para quem tinha, deveria ter, né, o auxílio emergencial? É muito restrito. Está cada vez mais aumentando. Então, letra E está errada e a gente tem aí como correta a própria letra D. Perfeito? Vamos lá. Última, advise.
Advisor, Advise 2019, Prefeitura de Juarez, Távora, na Paraíba. Sobre o modelo brasileiro de proteção social não contributiva, pode-se afirmar que a Constituição Federal Brasileira de 88, ao afiançar os direitos humanos e sociais como responsabilidade exclusivamente pública, operou ainda que conceitualmente fundamentais mudanças, pois acrescentou na agenda dos entes públicos um conjunto de necessidades até então consideradas no âmbito pessoal e individual. Como é que é, pessoal? A Constituição Federal, ao afiançar os direitos humanos sociais como responsabilidade exclusivamente pública? Pública? Sério? Vamos entender. Se a perspectiva da seguridade social está nos próprios direitos sociais, né? Se fosse exclusivamente pública, a gente não teria, né, as instituições, né, privadas de saúde, como bem disse aqui a aluna, né, complementando o serviço de saúde. A gente não teria a atuação de entidades e organizações dentro da política assistencial social. A gente não teria também instituições que lidam com a previdência social. Então, esse item aqui está extremamente errado. B. Discutir a previdência social tem significado no Brasil. O exame de um seguro social, portanto, não contributivo, quer pelos beneficiários para os quais presta assistência, quer para seus patrões e para o Estado. Discutir a previdência social tem significado no Brasil. O exame de um seguro social, portanto, não contributivo, e previdência social é não contributiva, gente? É? Como você não. Ele, dentro da seguridade social, é um direito contributivo. Errado. Letra C. A saúde só foi incluída e reconhecida como direito de todos pela Lei Orgânica de Saúde de 1990, que instituiu o SUS. Gente, a saúde é reconhecida como direito quando? Na Constituição Federal de 88. Então não veio só com a LOS, né? Errado. Letra D. A inclusão da assistência social no seguro social foi uma decisão plenamente inovadora. Primeiramente, por tratar esse campo como de conteúdo de política pública, de responsabilidade estatal, e não como uma nova ação, com atividades e atendimentos eventuais. Segundo, por desnaturalizar o princípio da subsidiariedade, pelo qual a ação da família e da sociedade antecedia a do Estado. E letra E. A inclusão na assistência social significou uma ampliação do campo dos direitos humanos sociais e, como consequência, introduziu a exigência de assistência social como política, ser capaz de formular com objetividade o conteúdo dos direitos cidadãos em seu raio de ação, tarefas, aliás, que ainda permanecem em construção. Vamos lá, pessoal. Olha o que diz aqui na letra D. Primeiro, por se tratar esse campo como de conteúdo de política pública, ok, de responsabilização estatal, perfeito, e não como uma nova ação, mas, pessoal, o que a assistência social teve de inovador na Constituição Federal? Foi ela ser tratado como política pública. Quando a banca fala assim, e não como uma nova ação, torna esse item o quê? Errado. É uma nova ação porque vai no âmbito agora do reconhecimento da responsabilidade estatal para aí a política de assistência social. Então aqui a banca trocou, porque a citação que se utiliza é como uma inovação e não uma não nova ação, né? E não como uma nova ação, tá lá como uma inovação. Então, que deixa esse item aqui errado, é um peguinho, tá, galera? E lógico aí, a letra E tá certinha. A inclusão na assistência social significou ampliação no campo dos direitos humanos sociais e, como consequência, introduziu as exigências de assistência social como política, ser capaz de formular com objetividade o conteúdo dos direitos cidadãos, que é justamente os direitos socioassistenciais, em seu raio de ação, tarefa, aliás, que ainda permanece em construção. Perfeito, que a política de assistência social já tem aí, né, toda construída, mas ela sempre está se movimentando, porque a realidade é dinâmica, o território é dinâmico, então com certeza movimenta aí a estrutura da política de assistência social. Perfeito? Nosso gabarito aqui, bonitinho para vocês, né? Nossas referências bibliográficas que eu utilizei. Boa sorte, tem uma excelente preparação, tudo bem, pessoal? Terminando aqui o nosso conteúdo, tá? Eu amei estar com vocês, tá? Muito obrigado, pessoal. Vou terminando por aqui. Deixo um forte abraço e o que precisar, eu estou à disposição. E na segunda-feira que vem a gente está junto. Tudo bem? A partir das 10, tá bom? Cheiro, gente. Tchau, tchau.